sua opinião sobre o caos e essa questão de segurança no Rio Grande do Sul. Vamos lá. O que acontece com a segurança? Cara, a segurança pública não consegue estar em todos os lugares, não consegue estar onipresente. Então, ainda mais diante de uma calamidade dessa, onde muitas vezes a segurança pública, né, as instituições de segurança pública, elas são aplicadas em missões humanitárias, levar água, levar comida, resgatar pessoas. Então, o que se tem visto, ainda que nessas catástrofes, são obviamente marginais, aproveitadores, que aproveitam da maneira, do contexto, para poder furtar, para poder roubar, para poder assaltar, enfim. O ponto é, não dá, mesmo fora desse contexto de desastre, mesmo fora desse caos, não dá para a gente terceirizar a nossa segurança, deixar simplesmente na mão das instituições. Então não dá para terceirizar a nossa segurança, achar que não, pera aí, vai ter polícia, porque não dá, as instituições estão aplicadas em vários pontos de distância, em outras missões, e cara, mesmo em situação de normalidade é difícil. Então, qual é o ponto? Cara, não é estar no mundo seguro, mas sim estar seguro no mundo. É o quanto você se sente seguro, é o quanto você se sente preparado. Tem a parte da mentalidade, que ela é fundamental. Então, independente de estar no abrigo, estar em casa, estar na rua, sendo uma situação de caos ou não, é claro que da maneira como tudo está acontecendo, fica muito mais propício para os marginais aproveitarem da situação. Mas, cara, estar preparado é algo contínuo. Continuo, mas as famílias que estão no abrigo, muitas vezes os abrigos não têm uma segurança, né? O Estado não consegue alcançar. E aí eles têm que se organizar para fazer a própria segurança. Eu sei que não é fácil, então é um caos. E aí qual é a lição que a gente aprende disso tudo? De saber, cara, que você nunca... Primeiro, você não deveria deixar que chegasse no ponto onde você depende do Estado para sua segurança. Dois, não é apenas com uma arma de fogo que você faz a sua segurança. Então, o sistema de segurança, a maneira como você defende sua casa, como você protege. E agora a gente já não está mais falando da sua casa, a gente está falando da sua rua, da sua região ou no abrigo onde você está. É, cara, entender como funciona nesse sistema a maneira de você organizar com as pessoas que estão ali. E muitas vezes dividir essa responsabilidade com as pessoas que estão ali naquele local. Então, a gente deve tomar como nota o seguinte. Cara, eu sempre vou estar preparado para defender a minha família, para defender a minha residência ou no local onde eu estou. Mesmo que eu conte com a segurança do Estado, das instituições policiais, ainda assim eu preciso estar preparado.